Vamos empinar pipa! Aqui dentro não dá. Por quê? Porque ela não vai sair do chão. Por quê? Porque não tem vento. E por que a pipa precisa de vento? É, pra ela levantar voo. Por quê? É, porque a pipa não sobe pro céu sem vento. E por que a pipa não quer do céu, hein? Porque sim, Zequinha! Porque sim não é resposta. Por que será que a pipa não cai do céu? Vamos ver. Acho que encontrei. A pipa não cai do céu por causa do vento e desta linha com a qual eu seguro a pipa aqui embaixo. A pipa sobe quando o vento sopra e puxa a pipa lá pra cima. O vento puxa pra lá e com a linha eu puxo a pipa para cá. E assim ela fica lá em cima, nadando pelo céu. Toda criança pode e deve empinar pipa porque é muito legal, mas deve tomar cuidado com os fios dos postes e com os ventos muito fortes. Entenderam o porquê? Então, tchau!